Hola, que tal? Como estades? Boas noites a todas e todos Bueno, boas noites ou por días Porque non sei sé si se sabedes que se está emitindo sábados pola que dúas eh, os directos do apuntamento lusófono. Así que, boas noites, ou vos días, ou boas tardes, ou que irades cando esteades vendo isto. Hola, hola, vou saudar a todo o chat, que logo síndome mal porque non saúdo, eh? non lle fago caso ao chat. Ola, hola a todo o mundo, que tal, como estades? Pois aquí estamos, un mércores máis, unha cuarta feira máis, co apuntamento lusófono, a ver si... si facemos algo de ben comigo e eh? aprendo algo de portugués. Era é, eu com a paciência, o pobre Rodrigo. Rodrigo, olá! Yeah! Olá! Que tal? Boa noite. Tudo como bem? Estás? Tudo boa bem? noite, ou bom dia, ou boa tarde, Eso. como tu dizias. Está tudo bem? Sim, <laughs> sí, tudo bem. Tiveste, que tiveste saudades de falar português? Eh, Sim! Sí. Mais que de falar português, de estar assim um pouco de, de risas com o co do pano, essas <risos> coisas. <risos> <risos> Que é as gravações? Estão é oh, tudo a bem. Estão bem. Está tudo a correr bem. Bueno. E, e pronto, e é isto. E agora cá estamos nós para mais uma aulinha. Hoje, hoje temos uma surpresa ótima. Ai, ai, ai! Eu estive a falar com o meu amigo Kim, também conhecido como Kim Barreiros, e ele disse que ia ver o direto Não! Sim! Não te creio. Acredita, acredita. Ele, ele, ele vai fazer um esforço para nos ver. Ah, não, já podemos ah! dizer o porquê. Ou não. Mas sim, sí, eh... sí, sí que podemos, sí que podemos. É que para mim a surpresa era o porquê, não, a, ou seja, o que me acabar de dizer não sabia. <laughs> que ver o... Vamos ver, vamos ver se ele aparece aí. Vamos ver. Se ele não aparecer, eu vou-lhe mandar, vou-lhe mandar nós a cantarmos. E, e, vale, e nós tristes vale. temos, bom, temos que guapo. chorar, <laughs> tá e depois, se ele não vale. aparecer, temos que fazer um clipe a chorar, a, a, a chorar muito porque ele não veio. Está bem? Ah, vale. Para vale. ele mandar, ele ficar depois a ser profissional. -se tá tá digo uma coisa, então, sou dos amigos. Amigos, amigos. Em português, amigos quer dizer muita coisa. Pode ser amigos conhecidos, pode ser amigos do peito, pode ser amigos íntimos, que são aqueles amigos que. que, que pode ser amigos coloridos, esses são os amigos que, andam, que dão beijinhos e que. Pronto, T -t -t há vários tipos de amigos. Ah, eu e esses amigos não se <laughs> <laughs> Eu e o Kim, vale, vale. o Kim Barreto Então, que Não Vós, damos beijinhos. Não, nós somos... beijinhos. não, não damos beijinhos, não. Somos amigos conhecidos. conhecidos. Somos conhecidos. Vale. Sei? Eu sou fã dele, eu sou fã. Eu sou fã. Ah, bueno, bueno eu também. Eu também. Pois pois então, se seus conhecidos, pelo menos, já sou algo mais que a mim que eu, que eu não conheço. Então eu ia-te dizer. que está moi guai a sorpresa que me tiñas de que nos vai ver e todo iso, pero molaba que viñera un día, unha cuarta feira. Anda que non moraba, Rodrigo. Trae moi que un día, por favor. Aí, aí, a, a, a... Ah, não, ao direto. Aí já se queres, bueno, já abre, já para tornar Ai, olha, podemos falar com ele. Ele vem, ele vem e canta connosco na boa, vem. Ai, ai, tem ai, de ser ai, ai. combinado, tem de ser combinado. Que ele hoje de certeza que vai estar num jantar, porque ele, ele é uma pessoa que janta muito, é uma pessoa que tem jantares, uh, que come bem. Sim, sim. E portanto, hoje, hoje não vai dar porque é muito em cima da hora, mas ele é ele é menino para aparecer aqui e cantar connosco vale, mas vale. ele vem para cantar o peito das cabritinhas vale. que é outra música que é outra também tá vale, vale, ai que ilusão que ilusão terei que ir aqui em Barreiros ai meu Deus, acho que já seria já, já conseguiria tudo na minha carreira olha, e tens de -te pôr o que falar a falar galego tens de lhe dizer como é que se diz o verbo ser, o verbo ter como Não fazes sei. comigo Si, sí, lle sí, fago eso a igual non quere vir. El só virá a cantar, digo eu. Si, vai cantar, vai cantar. E se si ele virá, aposto que si. Sí. Vale, vale, pois pues, perfecto. Pero imos explicar porque estamos estábamos aquí falando tanto de Kim Barreiros, por si a xente non... Por si alguén non viu o directo da semana pasada, e tamén por, por, os que o viron, pois pues, é que ao final do, do directo da, do mércoles pasado non viu o directo da semana passada, <laughs> leva tal, tal. <laughs> pois, pois nada, que non sei como saiu na conversa, eh, que, que algo, algo estávamos falando da, das suas canções ou algo así. Então, quedamos, en, hoxe, aprender unha canción sua. Fazer karaoke eh, con a canción sua. Então, por isso, estamos falando tanto, estamos a tope com Kim Barreiros eh, que nos están facendo aquí unha análise de, das sutiles metáforas de Kim Barreiros, exacto eu, eu antes fai unha hora estuve escoitando a canción que imos, que imos cantar hoxe estaba aquí eu só estaba me xa partindo de risa e, e, porque eu esa canción non a coñecía logo xa xa a xente do chat pero eu, eu non a, non a sabía entón eu estaba aí escoitando estaba me rindo sola pero vamos, partíndome É... dizem aqui uma boa ferramenta para nos mergulhar nas canções portuguesas, pois sim, pois sim. Kim Barreiros é... é um é um mestre é, é, é um mestre e é a figura representativa de Portugal é ele e o Ronaldo ele... os portugueses todos os portugueses todos são um misto entre o Ronaldo e o Kim Barreiros e são, são todos os portugueses. Bom, bueno, é tu a ver para quando também, não? Que aqui agora já, já eres famoso em Portugal, agora já também eres famoso aqui. Dentro de nada já chegas aí a zoar. Não, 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 eu, não sou, eu sou baixinho. Eu sou baixinho. <laughs> ah, o Ronaldo vai, claro. é muito alto e o Kim Barreiros é muito. É muito, <laughs> muito, muito grande. Ele é, é muito vê-lo. Vale, Sim, vale. Senhora. Eh, pois imos ver xa que estás, xa que estamos falando do Kim Barreiros, imos ver a ver se si podemos poñer un vídeo porque nós non digo eu, xa fixaramos un TikTok falando do Kim Barreiros e das súas cancións. Ímolo ver e logo coméntoche. Ok. A ver. Que vas perder toda a inocencia. Recorda os peitos da cabritiña xa che contei que en Portugal non lle podes chamar cabra a unha muller porque cabra pode equivaler a ser unha pretty woman. Cando nacín, a miña nai non tiña leite. Fun criado como a un becerro abandonado. Mamei nas vacas, en todo o que tiña peito. Crecín así, dese xeito, dei mal habituado. Oxe son home e consigo unha cabritiña e paso o día a mamar nos peitiños da riquiña a min gusta me mamar nos peitos da cabritiña. Mamo a hora que quero, porque a cabrita é miña. A cabrita gusta lle a boa comida, boa cama e boa vida. Adora o luxo e o benestar. Ela adivinha a hora que chego a casa e vai logo preparar os peitiños para eu mamar. <laughs> Ves porque tamén é importante que aprendas portugués. <laughs> que gusto <risos> <risos> Uau, foi bonito com aquela música de fundo. Sim. Tava era eu um clássico. Foi lindo. É... Este momento foi incrível. Pois quando fizermos esse vídeo, arruará-se muitíssimo porque porque, claro, eh, não sei se cheixen a semana passada, que nós aqui somos muito inocentes com as canções de Kim Barreiros. Nós cantávamos a cabritinha, mas eu, vamos, eu lá vou cantando toda a vida, e eu nunca pensava no mal não, no outro sentido, sabes? No, no malo, não me ia a cabeça Sim. para o malo. Então, claro, muita gente começou a nos e dizer: Ai, fastidiá-te uma infância, fastidiá-te uma canção. Porque pensávamos que era uma cabra de verdade. E era. Sim. <laughs> sí. Era. Era as, era, as pessoas é que têm a mente uh, maliciosa, assim, uma mente sí, sí. por, por calhota, vá. Pobre, pobre Kim Barreiros que ele faz Coitado. esta poesia pura, a gente vinha a pensar mal. Mesmo, mesmo, mesmo. Aliás, todas as músicas dele são muito puras e têm é sempre um segundo sentido todas, sim. todas. Tem um segundo sentido mais uh, a puxar assim para pro o... sim, para hum, isso, para sim. Mim. Pronto. Mas não, mas mas é isso. Sim, sim, sim. Que é um poeta. É, é um artista. É um, poeta. é um poeta. É um artista. Sim, sim, é, é. Sim, sim, sim. Pois tenho muito a de, de que ou, ou que nos veja ou, ou que venha. Ou... Bueno, é que se vem eu... Rodrigo, de verdade, eu se vem Não sei o que eu falo, mas faz algo grande. faço uma festa. faz a festa, está bem. Cantas, cantas para ele. Cantas com ele, em sim. direto. Sim, sim, tá bem, sim. Tá bem, Sim, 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 sim. Está bem. É, pois... antes de ir ca canción, se si che parece, ímos facer como todos os mércores, é repasar o noso galego e o noso portugués. A ver que tal. Que xa vou dicindo que eu como, como non falei portugués toda a semana, pois pues, mm, vou empezar mal e xa me vas a empezar botando. Non, non, tú vais, vais estar ótima, vais estar ótima. Sí, sí, vou, vou. Quem que empeza? Ai. Estás a ver? És tu que começas. <laughs> eu, eu. Ai. Claro, é que como teño que empezar eu, a ver. É... vou non ler primeiro así despaciño e logo xa intento de dicirlo todo xa. despacinho faz lembrar aquela música. Despacito. Bueno, que, que despacio non, non, está, non é correcto en, en galego, é a modiño. A modo ou a modiño. vou modinho. ler a modiño. Então bora, a modiño. A ver. E depois fazemos uma música. Ah, Modinho. modinho. Sim, também tenho um TikTok mesmo. Bueno, tenho TikTok <laughs> de todo, Rodrigo. Rodrigo. A ver. E vamos a lá. Boa noite, Rodrigo. Estou muito, muito feliz. N não falamos de feliz, mas como vos comedes vogais, feliz, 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 feliz. Sim. Sí? Feliz. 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 Olha, <laughs> que está, Feliz. Vale, sim. Sí. É, vocês dizem, Efetivamente, comedes é todas as vogais, é que dá desbonsolo que, que as consoantes. antes. isso. Praticamente. Feliz. Vale. Muito Estou bem. muito feliz. É, vo vocês, na casa, também estão felizes. Ok, aqui, aqui, aqui tens uma coisa que não está errada, mas o mais correto seria: e vocês em casa também estão felizes. Em casa. Ah, e que está. O na casa, na casa, quer dizer numa casa, naquela casa. Ah, Por exemplo, ah, na casa da Esther, vale. vocês estão felizes. Quando é em falar de toda a gente, é em casa. Vocês em casa. Também estão felizes. Vale. Ok? Então... Ah, é... ah, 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 ou seja, isto não está errado. Mas é. Vale. Vocês vale. na Pero casa vou no, vou seriam todos... Sim, seriam todos na mesma casa. Vale, se vale. Se todos. Vale, isso eu não, não creio que seja assim. Ah, é... Se calhar, se calhar não. É... Mas continua, eu... continua. Vale. É... Estamos... A aprender muito português. <laughs> que? Estou a aprender mais ou menos. Não, tá, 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 aprender tá. Um pouquinho a... de português. A aprender. A aprender. A aprender. A... Estamos a aprender muito português. Estamos a aprender muito português. Perfeito. perfeito. Vou ler tudo seguido. Em plano apresentadora. Boa noite, Rodrigo. Estou muito feliz. É, vocês na casa também estão felizes. Está, estamos a aprender muito português. Tá bom, tá bom, tá bom. Está bom, está bom, tá bom. Pode apresentar já em Portugal. Pode ser apresentadora é assim, da televisão. Podes, podes. podes, podes. Vale, vale. Um, Sim, não está errado. Felizes foi o que eu senti mais mais felices, felices. Fli... não porque tu... aí está o som que tu metes no fim é o que vem no meio é não é felices é felizes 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 não é Zé, é Zê. Felizes. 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 Ora, aqui tens. Feliz. Felizes. Feliz. Feliz? Felizes. Feliz. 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 Boa. Outra vez. Feliz. Felizes. Boa. A este podemos lhe pôr de fundo o poema de antes. <laughs> Muito bem. Feliz. Feliz. Vale, pois agora toca a cheti. A ver, que tal? Ok. Repassar-te algo Sim. Sí. <laughs> Entre gravação <laughs> e a gravação, estou a gravação, -te -se sí, um sí. De o um pouco, digo eu. E sim, sim vi, vi alguns episódios. <laughs> Olha, eu sabe, a minha bandeira. Eu hoje estou é. com um fundo diferente. É mol. É é, é porque eu, eu tive que trocar o fundo, porque aquela parede não estava boa. Portanto, a bandeira está cá. Não me digas que caiu abaixo a parede. Metade caiu. Só que isto é mole e até não consigo pendurar aqui. Ai, mas, mas vou arranjar uma solução, que é, vou com o um fio de pesca, aqueles fios transparentes, o fio da pesca, Sabes a pesca? Sim, sim, sim. sim, pescar, sim, assim. sim, sim o fio sim. de pesca, vou prender ao, ao, ao teto e depois cai e tem a bandeira pendurada. Porque estás a ver? Olha, olha, eu vou te mostrar. Estás a ver? Isto é mole. Sim. Portanto, não dá para conseguir prender aqui. Ai, claro. Oh. Pero... Pronto. Mas, Pero mas se vou, colgas isso. Se, se colgas isso, logo vai dar voltas. Não, porque colgas algo, é como quando colgas. Não. Porque vai vai dar-se assim movendo assim. Não. não, porque eu vou lhe dizer assim: penduro e digo: fica quieto. Vai ficar assim, como eu faço com os cães. Eu, o meu cão digo, fica quieto. E o meu cão fica assim quietinho, à espera que eu lhe diga para fazer o que é que seja. Vale, vale. Aí, tá então bem. sim. Então sim, vale, vale, vale. A, gente, vale, para a vale. semana está preso. Vale. se não E sabes porque é porquê que a parede caiu? Sabes porque é que caiu a parede? Porque ando antes é, aí... claro, de tu aí. Oh, ca... e começou a cair toda. É bicho ao bicinho? Ó, vicinho. ó vicinho. Sim, tenho agora uma janela entre hum. a minha casa e a do vizinho É comidas? É podem comer juntos agora? Sim, mas, ele, mas ele, ele é vegetariano. Ele não come vegetariano. Ah, vale, vale. Para dar-lhes os bons dias, as boas noites. Sim. sim, sim, sim. E damos a mão, assim. Ah, ficar, tudo bem? <laughs> ok. É, vamos repassar o meu, é o meu galego Imos, então. Vamos, vamos lá. Vai estar ótimo. Tu dali. Boas noites. Esther. É. Estou. Muy feliz. Feliz. feliz Estoy, Estou, estou, muito feliz. E vos, e vos, vos e vos, vos ou vos, vos, vos. vos? na casa, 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 e vos, na casa, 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 <laughs> casa, casa, e vos, e vos, na casa, Tamén estades felices. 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 Estamos aprendendo moito galego. Ou estamos a aprender moito galego. Moito galego. Moito galego. É que me faz moita gracia porque eu sigo dicindo que xe cabe un montón a voz. Pareces outra persoa falando galego. Felices? Felices. Estamos? Estamos, estamos vale. a aprender moito galego. Moito galego? Boas. Pois, agora, faino sin parar. Así máis seguidiño. Boas. É boas ou boas. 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 E, e, faino como fixen, de, eu, de presentador de TVG. A ver que tal. Boas noites, Esther. Estou moi feliz. E vos, na casa, tamén estades felices. Estamos a aprender moito galego. O estamos aprendendo moito galego. Moi ben! O único de feliz que fui, volviste a dicir feliz, pero, feliz. pero o resto moi ben, Eh? A parte con actitude, moi ben, Rodrigo. Yes, Como se non yes. atacar a ese actor? Moito obrigado, moito obrigado. <laughs> moito. Boa. Eh. Um, nós, bichos, que, bueno, que puxamos aí as duas ações, um, a aprender ou aprendendo? A ver, em português, como é isso? Só uma. Estava a ver aqui no, no, no... Desculpa interromper. Estava a ver aqui nos ah, comentários, não. no chat, que uh, o Ricardo DJ, Ricardo JD, diz, todas as vezes como em casa, em galego, seria como se visses uma sede em português. E é... Porque nós, é, seria caça, caça. Ah, sim, tal qual. É, vo, é voz na caça. Ah, sim, o mesmo som. O mesmo é? som. O que passa é que está escrito diferente, mas é igual. É igual. Tu para o lápis. Este... Ah, agora. Espera não, aí. Peraí, não tires. ires dizer que, que vou tiro. fotografar. Vou fotografar. Manda, manda, manda. Como o lenço, outra vez. Okay. É que eu não tenho. Ok. Já aprendi. Esta já sei. Vai, vale, perfeito, perfeito. Muito obrigado, Ricardo. Obrigada, Ricardo. Vale, oh. pois estava te dicindo sí. que, que, que aí puxamos duas opcións, pero non sei en portugués eh, se si tedes dúas opcións a aprender e aprendendo ou se só decides unha. A ver, contame. Uh... Olha, ali o, o Chudoran disse o Gerúndio é mais brasileiro. É de facto, nós aqui estamos a aprender muito galego, é o mais correto. Estamos a aprender português. Estamos aprendendo. Não, aí está. Tá, é mais brasileiro, ou então do Alentejo. No Alentejo. Deve haver outras zonas do país. O Alentejo ah. é, é uma zona do país, uma região. Ah, vale. vale. Aliás, temos o Baixo e o Alto Alentejo. <laughs> principalmente no baixo alentejo ou é no alto? Já não sei. Mas no alentejo, ou no alto, ou no baixo, num deles, que eu não sei precisar se tiver aí alguém nos comentários uh, que saiba que diga, usa-se muito então, compadre, estou aprendendo aqui a falar galego. E usam o aprendendo. Ok? É, é, mas é mais no alentejo. Em português, normal, de, de, assim, tradicional, diz estou a aprender. Vale, vale, okay. vale, vale. Estou aprendendo, é mais brasileiro também. Estou aprendendo. É aí, cara, estou aprendendo a falar um pouco de brasileiro. E eles diriam assim, há um vale. pouco de galego neste caso. Vale. É isso. Vale, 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 é um vale. isto. Perfeito. Pois. Vamos lá. Chegou o momento, Rodrigo.

Eh... Veste ensaiar? Sí, sí, sí. Boa, boa, boa. Eh, eh iba a dicir que non é un karaoke de verdad, pero por, o, por dereitos da, da música, que logo igual nos fastidian o vídeo e, e nos silencian partes. Entón, imos ilustrar que a nosa magnífica voz Ok. Pois... Com a, a tua magnífica voz e a minha voz fraquinha Não, não, sim. é a, é a tua magnífica voz, Rodrigo. Oh, fantástica. <laughs> Hum. pois íamos ver esta canção que se chamava como se chamava o, o, a garagem, a garagem, da, garagem da, vizinha. da vizinha a garagem da vizinha eu no fim no fim do direto vou te, não sei se sabes, acho que não vou-te explicar o que é que significa a garagem da vizinha que tu não sabes, ou sabes? a ver, suponho supões que é o quê? Na canción diz ou ou a o sea, noutro contexto. Neste contexto ten no dous que son quais? Voise a ver o, o o normal, o que sea un un, un garaxe de verdade ou outro significado. Pois eso. A garaxe da vizinha. Exactamente, a garaxe. É esse o é é significado, sim senhor. Claro, homem, é que eu já sabia. Sim, sempre dizíamos que tem doble, doble sentido, aqui tem em Barreiros, assim que já... Por isso me estive rindo eu antes, porque eu não sabia a canção. Então quando escutei inteira, disse não pode ser. Volveu-me a fazer, este homem, é, é onde, olha onde a vizinha guarda as coisas. É, é, é claro, claro. Vale, pois nada, Rodrigo. Então, Estás pronta? lês Le, tu uma vez e a canção? É logo cantamos. E mola tá ler para assimilar conceitos. É logo já okay. cantamos. Bem. Lá na rua onde eu moro conheci uma vizinha separada do marido e está morando sozinha. Aqui na música vai te dar jeito por o i antes do está, ok? Uh, depois, além dela ser bonita, é um poço de bondade. Vendo o meu carro na chuva, ofereceu sua garagem. E o que é que é o carro? É o, o carro. O carro é o coche para nós, pero no outro sentido, pois é o carro do Quim Barreiros. É o carro do Quim Barreiros. É o carro. <laughs> É, vale, pois, cantámos la A ver, então Tens de tentar dizer, tens de tentar dizer. Ah, vale, vou-na dizer, vou-na dizer. Como um poema. Vale, música solemne. Lá na rua onde eu moro conheci uma, uma viz, vi, vizinha separada do marido está morando sozinha além dela ser bonita é um poço de bondade. Vendo o meu carro na chuva, ofereceu sua gar garache, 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 ou garagem garagem. Garagem. Garagem, vale. Ofereceu okay. sua garagem. Aqui Neste o carro, disseste bem, carro, mas também pode ser carro. Se ah, deve sim. Ser, ser é do assim como mais. dizes. Depende. Eu, eu, Rodrigo, quando digo: Ah, está ali um carro, digo o carro. A cantar esta música, digo carro. Porque Ai, claro, é, é, claro. sonoramente gosto mais. Vale, vale, Portanto, vale. E a música será: Lá na rua onde eu moro, conheci uma vizinha, separada do marido e está morando sozinha. Além dela ser bonita, é um poço de bondade. Vendo o meu carro na chuva, ofereceu-se a garagem. Que vai, vale! Agora és tu, agora és tu. A ver. Lá na rua onde eu moro, conheci uma vizinha, separada do marido. Está mora, morando sozinha, além dela ser bonita. É um poço de bondade. Vendo o meu carro na chuva, ofereceu sua gar garagem. Oh. <laughs> foi muito rápido. Lá na rua onde eu moro. Estou estiveres cuidando, vai, estuve, estuve okay, olha, vai o melhor. Truque, né? o, o truque é pôr o I antes do está morando sozinha, separada do marido e está morando sozinha. Está... Porque faz é como se tivesse um E antes e está morando sozinha, que é está para ter morando a métrica sozinha. É. lá na rua onde eu moro. Conheci, conheci uma, uma vizinha, vizinha separada, separada do, do marido, marido e está, está morando sozinha. É. Okay. Só este bloco, só este bloco. Vá. Vale, vale. Para juntos ou como? Ah, juntos não dá porque isto tem delay. Vamos estar a cantar não. separado sempre. Não, não tem, ah. acho que tem. Então vá. Não sei, vá, provamos. Um, dois, um, dois, três, quatro. Lá, lá na rua, rua lá. onde eu moro conheci uma, uma vizinha, vizinha, vizinha separada, separada de mim. Vizinho. Está uma confusão. Porquê? Porque eu ouço depois de mim e baralho-me. Ai, pois eu ouço bem. Tu ouves-me bem? Sim. Está, estávamos indo a tempo. Estávamos? Então vá, vou tentar outra vez. Então vá, vá <laughs> vamos a isso, vamos a isso. Vamos a concentrar. Um, dois... Um, dois, três, quatro. Lá, Lá na, na rua onde eu, moro, onde eu moro, conheci uma vizinha, separada do marido, do marido e está morando sozinha. sozinha. Além Ai dela, ser bonita. bonita. É um poço, poço de, bondade. de bondade. Vendo, -me Vendo -me um o meu carro de chuva, na chuva, ofereceu-te a, a garagem. garagem. Ok. <laughs> Faltava-nos o acordeão, Rodrigo. Tu não sabes tocar o acordeão? Não, mas cheio de cá tana, a flauta. Tana, tana, tana. A tana, tana, tana. Que a flauta. Bueno. Mas também não tenho aqui nenhuma. Tana, tana, ai que guai. Logo, logo miramos o, o retrouso da canção. Ok? A, a, a parte que se repete. Ah, tá bem, tá bem. O, o refrão. O, o, o refrão. O retroso. Vocês dizem retrouso? Retrouso. Retrouso. E refrão. Ok, Quer tentar. que o retrouso é o mais divertido. Fazemos assim. Fazemos um verso cada um. Vale. Pode ser? Eu vou sim. do Lá na rua até uma vizinha. E tu vais do Separada até o Sozinha. Eu vou do além até à Bondade. E tudo Vendo até à Gainá. Vale, Pode vale. Ser? É logo em galego, é? E logo a seguir em Galego. Sem parar. Ai, sim. Vale, vale. Sem Seguimos um a tu e já eu. Vale. Yeah. Então vá. Ai, Lá espera. na rua... Ah, espera. <laughs> Perdão, estava já tudo concentrado. <laughs> que em galego também se pode dizer refrão para o retroso. Não okay. sabia. Perdão. Não, estás não... perdoada. <laughs> então vá. Lá na rua onde eu moro conheci uma vizinha Separada do marido está morando sozinha Além dela ser bonita é um poço de bondade Vendo o meu carro na chuva ofereceu sua garagem ah lá na rua onde eu vivo, <laughs> conheci minha visita <laughs> Se calhar é mais fácil de fazer as outras Separada do marido, está vivendo soinha Esta é mais fácil A mais de ser bonita, é um poço de bondade Mendo o meu coche na chuva, ofereceu o seu garage <laughs> Vale, vale, vale A ver, muito menos... mal, não foi. Non, non, no, foi tan mal, podia ser mellor, pero não foi tan mal. <laughs> pero todo compensa porque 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 lle posa aí moita alegría, que é o que esa canción. <laughs> isto é como quando no cole se poñan puntos por portarte ben en clase, pois isto é igual. <laughs> ok, boa, boa, <por>, <laughs> eh, pois a, a ver, vou cho ler unha vez e vou che dicir cousas desas palabras que están destacadas. Ok. Alá na rúa onde eu vivo. Vale. Vos dicides lá, nós alá. Alá. E rúa, rúa é igual, o único que nós poñemos de acento. Ok. Vale. É vivo. E... É... Puxamos vivo, pero tamén valería moro porque ese verbo tamén tamén significa o mesmo aquí. Que pasa? Que o que máis se di é vivo. E non lle vas a escutar a casi nai de dicir onde eu moro. Sabes? Entón puxémolo adaptado máis a como falamos nós. Sabes? Okay. Entón diríamos vivo. Pero tamén podrías dicir moro. Vaya. Mm. Coñecín unha veciña. Coñecín Eh, bueno, parte de que nós escribímolo con eñe, É... Vês que o verbo acaba em N já é uma característica muito própria do galego que que os verbos acabem assim okay. porque vós acaba de ler tudo em I. Comi, é, conheci, conheci tudo assim. Eu, se for eu, se for eu. <laughs> sí, sí, sí. na primeira pessoa, e é, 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 regra geral, é eu. <laughs> sí, vi, sí, sí, eu é. vivi, eu conheci, mas isto é no passado. Portanto, se for passado, eu conheci, eu comi. Eu, mas depende sempre dos verbos, porque há verbos que acabam em I, há verbos que acabam em uh, eu, uh, eu estudei, portanto acabam em já. I, mas como é I. É sim, I. sim, aí, aí já nada, mas é. eu falava-te destes que na primeira pessoa. Sim, sim. Comi, conheci, vivi. É, todos. Okay. todos os que nós acabamos em I, vocês acabam em I. Exato. Com o N no fim. Ensino. É vizinha, pois. O vecinha. O vecinha. que que non se pronuncia igual, que sería veciña, non vicia, veciña. Veciña, así? Veciña. despois, e, a segunda case é toda igual. Separada do marido, resulta tal cual, está vivindo soaíña. Nós dicimos soaíña, vos dicidis soaxiña. Eh, o que o que pasa é que eu teño unha dúbida. Já é que nós podemos dizer só ou soinha, para vós não decides só. Está morando só, pode ser, podemos dizer, sim. Só ou só? Só. Só, claro. É, é que isso é o que eu te queria perguntar. Então, está morando vez. só, ou então está morando <laughs> sozinha? Sempre é sozinha, bom, Ou seja, Não, não, só... podemos dizer só. Só é feminino também. Ela está só. Só. Sim. Ah, vale, vale, podemos, vale, podemos. vale, vale, vale. Vale, vale. Vimos... Não sei o que é que difere uma coisa da outra, mas ela está sozinha, se calhar é uma coisa mais uh, física e no momento. Ela está sozinha significa que aquela pessoa está em algum lugar sozinha. Quando dizes ela está só, é porque está sozinha na vida. Tipo aquelas, Imagina uma, uma pessoa que, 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 que sofre de depressão porque perdeu a família. Ela não está sozinha. Ela está só. É uma coisa mais vale. abrangente, o só. É uma coisa mais interior. O Só é um sentimento interior. Sozinho é um sentimento mais exterior, mais físico. Vale, vale, vale. vale. É, é mais essa a diferença. Mas usa-se. Ela está só que é quando dizes que a pessoa está sozinha interiormente sente-se sozinha. Pois não sabia. É que eu já escuto tudo sozinha, sozinha. Então, pois, pois tinha dúvida. Para vale, vale. Porquê é isso? Porque ah, o para... só, o, o <laughs> só, como se escreve? A mulher só ou soa? Só, s e só é s com acento. Uh, só s o e o com acento, o o com acento. Está ali a Neglita já disse só exatamente sí. É, sí. é vale sim. pois seguimos seguimos a mais de ser bonita mais... eh, mais, em sim. português eh, é além. a canção é além de ser bonita nós também temos a palavra além ou além de, pero é passa o mesmo o de viver É morar. É... non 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 casi non se usa o de alemán. Eu por menos non no non o uso, entón, pois a máis de ser bonita é un pozo de bondade, iso é igual. É... vendo o meu coche na chuva, xa falamos antes do do coche, que para vós é o carro, para nós o carro é o carro, o carro das vacas. é vós como lle chamades o carro? Eh, debe ser carroça. Será? pero nós também temos carroças. Que é uma carroça para ti? A carroça é aquilo que é puxado por animais. Ah, pois isso são cavalos, vacas, burros puxam pois, carroças. Pois para nós são carros isso. E até o então carroça é o que para vocês? Uma carroça é, é bueno não sei, não sei se está admitido em galego, pero eu quando digo carroça penso é, num nun evento como a no Nadal ou algo así onde van os reis magos bueno, vos non tedes reis magos, tedes reis magos? Non tedes como reis, não? reis magos. Claro que temos. Ah, tedes? Ah, vale claro. Pensei que só tiñades o Papá Noel claro, eh, tedes reis magos reis magos, vale Pois, eso, onde van os reis magos no, no desfile nas carrozas Ah, isso nós ca uh, cá chamamos eh, uh, nos desfiles Oh, são, são carros, carros alegóricos. Ah, carros alegóricos serão esses? esses essas, são os caminhões os com desenhos e não sei o quê. É isso que estás a dizer, não? Espera aí, vou-te mostrar. <laughs> a ver, espera aí, vou ver se consigo aqui uma imagem. Carro alegórico. Ah, pera, bu busco, busco, busco é o carro carro alegórico ah, vê lá sim as carroças sim. sim e são carroças são os carros sim. alegóricos sim. ok sim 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 ok pois vale. até posso passar aqui uma imagem para mostrar aí mas sim que acontece no carnaval e, sim, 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 e assim, sim, os desfiles sim. quando é os desfiles não é sim, sim isso para sim. nós é, é, é um carro alegórico É un carrazo. Por nada, okay. para nós iso carroza, os carros son o dos animais, é o coche okay. e o é coche o é das pessoas, sim. Sí. OK, okay Vale. Okay. Vendo o meu coche na chuva, ofereceu o seu garaxe. Garaxe. Ofereceu e eh, igual, pero Mais ou menos sei o é. Ah, ah, claro, sim, sí, não, no se escreve igual. <laughs> ofereceu. Eh, Claro, é que aqui é a movida é que se volve a confirmar que comete todas as bobagens, porque escrevides ofereceu, pero leves ofereceu. Exatamente, <laughs> ofereceu. Lemos vale. como vocês escrevem, ofereceu. Sim, sí, sim. Sí. É logo o seu garagem que para vós é sua garagem é, é feminino, é para nós, nós é, é masculino. Porquê? Porquê é que para vocês é masculino? Porque, a ver se si nos aparece por aí, que tiñamos aí que unha, aí está. Eh, todas as palabras acabadas en axe, en galego, a ver se si digo ben, vou intentar. Todas as palabras acabadas en galego en axe son femininas. A viaxe, a homenaxe, menos o traxe, o paxe, o garaxe e logo o personaxe, pero que pode cambiar. xa o sea, Pode ser o personaxe ou a personaxe, según no, o, se ama a masculina ou a vai. Pero o resto todas são um feminino então é o seu garagem. ok e nós nós em português é tudo a viagem a homenagem a é, acho que é tudo em feminino não temos aqui um, o pajem. o fato o, o, o page o fato o fato eu é traje o page o, é, o que passa é que eu escrevi de lo diferente um é dizer, não, não é com gay como viagem, viagem ou homenagem. Pois. O é com J. Com J. Pois nós acho que tudo que acaba em agem cá é, é feminino. O personagem, aí está, da mesma maneira que vocês pode ser Sim, uh, a personagem nós... ou o personagem, claro. mas uh, o correto, por exemplo, eu, eu sou ator e que sempre estudei isto. De, de, das personagens e tudo mais, o correto é dizer a personagem. Usamos o personagem, mas diz-se a personagem. Pá. É como a questão de dizer atriz ou atora. Um ator ah. masculino. Se for feminino, pode ser atriz ou atora. Ah. Só que toda a gente acha que a atora é errado. Mas não, também se pode dizer ah. a atora. Só é raro. Actor. é Então vocês têm a viagem, a homenagem, o traje, paz? Sim, sí, sí. todas são um feminino, menos essas. Menos estas, ok. Então por isso é Boa. o garagem. É, é a, a lá na rua onde eu vivo. Na rua? Na Pera. rua. Sim, sí, está lendo um galego. Vale, vale. A, lá, a, lá, a, lá, a lá na rua onde eu vivo, conheci minha vizinha. Vizinha? Uma. Uma pois é unha. conheci uma Unha, unha, unha vizinha ve separada vizinha separada do marido está vi vivendo sozinha. a mais de a, a mais de ser bonita é um poço de bondade vendo o meu coche na chuva ofereceu o seu garage ali Mano, bueno, bem, bem. Mais menos, né? Essa cara. É, eh, lá no. na rua onde eu vivo, conheci unha vecina, vecinha. Ah. Espera, espera, espera. Ah. A ver, tranquilo. Conheci Unha uma, acordaste do son Unha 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 Uma. Uma vecinha. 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 Vale. Uma vecinha. <laughs> Parece um robô, um Uma Venga. Uma Eia. Venga, vecinha. conhecim Venga, vecinha. Vai, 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 sim. Bang, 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 sim. <laughs> Conhecin. Venga. Vecinha. Vecinha, vecinha, pero non me comas máis letras, que xa bastantes comes. Vecinha. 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 Unha vecinha. <laughs> parece, parece a voz de, de, de Mario Bros. Veciña. Veciña. Este que Mario. Ai, Mario, veciña. Conhecindo unha veciña. Unha veciña. Unha, unha, unha. Conhecindo unha veciña. Rodrigo. Rodrigo. <laughs> non te poñas nervioso. Tu fai no mar máis a modo, se si queres, pero... Coñecín unha veciña. Coñecín unha veseña, moi bem ves que venga así, a moediña. Está moi mulliar. Sí. lá na rúa onde eu vivo coñecin una veciña. Separada do marido, separada. Separada do marido, está vivindo soiña. A máis de ser bonita, a máis de ser. A máis de, de ser, ser. Ser. Sim. Sí. A mais de ser bonita. A mais. A mais de ser bonita. Mais... Ai, perdão. Falei. A mais de ser. A mais de ser. De ser. Todo com A, mais... A mais de ser. A mais de ser. De ser. Zeta por aí. A mais de ser. Muito bem. A mais de ser bonita. Uh -huh. É um poço. de bondade. Moi ben. Vendo o meu coche na chuva. Ofreceu o seu garaxe, o seu. O seu ofrece, ofreceu o seu garaxe. Moi ben. Moi ben, Rodrigo, moi ben. Cara la cantar agora toda a seguinte. A darle rúa onde eu vivo. <laughs> a na rúa onde eu vivo, coñecí unha veciña separada do marido, está vivendo soñiña. A máis de a máis de ser, a máis de ser bonita é un pozo de bondade, me meu coche da chuvia ofrece o seu garaxe. Oi, ben. <laughs> vale. Eh, ahora que fago é un um portugués ou que? Porque se fago un galego non ten gracia. Non, A, a, tu podes dizer em português, tu diz a primeira em português, eu digo a segunda em galego. Ah, vale. diz a, a terceira em português. E a terceira vale. em galego, a quarta em galego. Eu vou então, ah. Quem começa? Tu. Eu, vai. Vale. Em português, <laughs> Lá na rua onde eu moro, conheci uma vizinha. Separada do marido, está vivendo soinha. Alen. Além... Além de la ser, Além de la ser bonita. <laughs> es un pozo de bondade. Vendo un meu coche en la lluvia. o seu garaje. Ya está. Põe o carro, tira o carro, carro, a hora que dá, dá, eu a garagem é tiro cedo, ponho a noite e às vezes Bom a tardinha, dia. estou até mudando o óleo na garagem da vizinha. Agenda, vizinha, Põe o carro, tira o carro. Bom. É que não me logo é. vem uma letra. Ok, ok, ok. Mas é super chula, de verdade. <laughs> Yeah. Eh, bravo. obrigado, obrigado. Bravo! Yeah. O Rodrigo ponse de cara de matar xente cando se traba no xe. <laughs> che, unha vena asesina, asesina. É asesina, asesina. Vea, vea asesina non vena. Vea asesina. Vale. Pois, pois ainda non imos ir co a que eu queria ir xa co, co retrouxo co refrán, pero ainda non toco Refrao. a ver o, o, refrán? vou faixe, o, vou esperar agora imos ver ah, claro bueno, pero isto tamén mola isto tamén está chulo, agora imos ver unha canción en galeo Rodrigo, porque non só é traer aquí o Kim Marreiros que pasa esa cara? que pasou? <laughs> vamos, vamos, Eh, Coñemos esta canción porque eh, este, este lunes, este, fai dous días, tuvemos no reto do Diego Chueu, bueno, tuvemos, iban ser dous, pero ao final só foi unha, por problemas técnicos, eh, unha compañera do Fun Polo Aire, que é un programa da televisión de Galicia. Entón, pois, traigo esta canción, fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vim polo aire, que é da roda que creo que se chama Pousa. Como se chama esta canción? Non sei sé como se chama. É pousa, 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 Pousa. Como se chama esta canción? Bueno, por da igual. É moi mítica, X. Rodrigo. Pousa, Pousa, chamas. Vale. Pousa, Pousa. Pousa, Pousa. Pousa, Pousa. Pousa, sí. pousa, pousa, pousa. Pousa, é... pousa. pousa. Pousa, Pousa. Sabes que hai unha aldea acerca de Berín que se chama Pousa. Pousa. Sí. Entón, eu canto esta canción pensando na Pousa na aldea, non na pousa da canción, ah. na pousa da lugar. Que que é pousa? Pousa, a ver, é que en si non lle busques moito o significado que é a canción, porque tampouco ten moito... Vamos a ver, pousar é... Como te explico? Mira, vou pousar ah, pousa, o rato. Isto sí, sí. é pousar. Okay. Pero também é, é como se diz é, relaxar, acolgar, acolgar, colga um pouco. Não entendes esse verbo? Acolgar não, acolgar pois, não conhece. É como tu agora mesmo, que se a saber, assassina, empesta a dizer: olha eu, Rodrigo, acolga, ah. acolga um pouco, acalmar, acalmar. Foi isso. A ok, Acalgar, acalmar. E pousa, pausa, pausa. Então... Isto até podia ser com a música, com a, com a, com a coisa do Tuquim Barreiros. Fui a taberna do meu compadre, fui um un polo, vento tive un polo aire, aire, é como, como de encantamento, fui un polo aire, puro puro aire vi un polo vento, É posa, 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 cosa, e non me e toques me toque naquela cousa, É posa, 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 posa xiña, non me toques naquela cousiña. Mas é mesmo? <laughs> é sí. assim que, é que, é que é canta? Cantas assim? No. Ah, mas era xiro. E pausa, pausa, pausa. E non me toques naquela cousa. Pois si, molaba. A verdade é que si. Acho que sim. sim, sim. Pero non é si. Vou te dicir como é. Ou queres que... Te... Vou te ler. Vou te ler para que vexas como se pronuncia. Porque aqui estamos a aprender bem. Quero que aprendas bem o galego. Claro que sim. Fum <laughs> a taberna do meu compadre. Fum polo vento e vim polo aire eso repetiríase, sí, pero agora imos seguir, é como cousa de encantamento, fun polo aire e vin polo vento. É pousa, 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 e non me toques naquela cousa. É pousa, pousa, a xiña, e non me toques naquela cousiña. Isto tamén con música de fondo así lírica. Tamén fique ben, sí. <laughs> sí. Foi na taberna do meu compadre fun polo vento e vin polo aire. E come cousa de encantamento, fun polo aire e vin polo vento. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, enxiña e non me toques naquela cousinha. <laughs> Parece o início do de um, qualquer coisa bíblico, não é? Para uma coisa assim mais sí, bíblica. Sim, sí, sim, sí, sim, sí, sim, sí, ai. E Cristo é, é que... disse, e Cristo disse: Fui na taberna do meu compadre, fui pelo vento, vim pelo ar. é. Podia ser. É que é brutal, porque é como quando antes falávamos da do Kim Barreiros. É, que son cancións que estás afeito a, a escoitar todas as festas e cousas así, non? Entón, de repente, poñer tono de poesía é brutal. É, é, son poemas. Sí, son, son, son. Sí. Bueno, entón, eh, quedou claro como se pronuncia todo. Mm. É a xiña. Antes a xiña. A xiña. A xiña. A xiña. A xiña. Non me comas A xiña. <laughs> a xiña. A xinha. A xinha! A Xinha! Ai, mira, e agora está em português. Fui à taberna antes, do meu compadre. Antes de que a cantemos, aprendemos lá também. Fui pelo ar. Ok, então vá. Fui, é diferente. Fui. À taberna Sim. do meu compadre, é parecido. Fui Vai. pelo vento e vim pelo ar. E como coisa de encantamento, fui pelo ar e vim pelo vento. E pausa, pausa, pausa E não me toques naquela coisa E pausa, pausa, pronto E não me toques naquela coisinha xinha <laughs> vale. quer dizer pronto? Sim sí. xinha a xinha Olha, vale, que deu bem claríssimo É quase é tudo igual O único que cambia é o do Fui, que pode dizer fui Logo, o de pelo eh, xa o falamos a semana foi a semana pasada? No, a anterior o de amar pelos dois así que sí. eh, é o mesmo o de ar en galego tamén está admitido ar pero é o de sempre que se di moito máis aire que ar entón, pois, mm, é aire ah, pero o ar ah, tamén ah, valería aire, ah, ah, ok é logo a, a nosa cousa é a vosa cousa. é É BIN, BIN, mas nós é com N vós com vós. M. E, e, e nós, o som é diferente, não é BIN, é VIN. VIN com v. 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 v, vale, vale. VIN, vale. É o axinha, é pronto. Estão dizendo aqui, o Ricardo, é. DJ de não sei se não, não é DJ ele deve ser Ricardo e Pum. depois JD deve ser os apelidos ah, só que, é. que nós vemos o DJ Ricardo, é. diz lá é. como Eu é que deixa lá em um comentário que é para a gente saber se és DJ ou se é o teu nome Esse... DJ, Júlia estás a ver? É, é... Júlia meus apelidos, ele é Ricardo ou ah, Júlia vale, perdão obrigado Ricardo, Ricardo. Mas agora vais ficar para sempre... E imos, imos ler o que aí. nos diz, não ímos passar dele. Fung é fun. Fung, com N velarizada. Não Esther, suponho que sim, sí, creio eu. Como o meu comentário de Sim, sins... sim, sí. sí, exato. Fung é igual que... que, que falávamos outro sim. dia. Sim, igual sim. que som. Sim, son. Eu son, eu fung. O fung, ok. <laughs> no, okay. Não está marcado esse final, mas... fung, fung, fung. Ahí, ahí, perfecto. Fum. Obrigado, Ricardo. Vale, pues nada. A ver, cantámoslo en gallego y luego cantámoslo en portugués. Vale. Ok. A ver, tienes que aprender como usó. Porque luego toca a ti. A ver. Ay, qué pregunta, A ver. É que, é que eu creo que me vai fora de aquí. Estou dando um pouco de vergonha. Sobretudo, quando, quando rimos assim muito, é como, ai, Deus, logo quando salga. Bueno. <ríe> <ríe> é. <ríe> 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 vale, ímos lá. Fum unha taberna do meu compadre, fum polo vento, vim polo aire. Fum... Não é assim. Sim. Sí. sí. <laughs> Sí, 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 é, sí. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. E xa está. <laughs> ok, lembro-me do, do, do refrão: é poxa, é poxa, poxa, não me é toques naquela to... coisa. Não, não. Ai, é lá, poxa, lá, não, não. poxa, poxa, assim, não me toques naquela coisinha. Na primeira assim. parte, não me lembro. foi na taberna do meu um, compadre. Foi um pelo bem vento vento pelo vindo aire. aire. É Una como é coisa de. É, é, não, ah, repita repitas. Ah, okay, es... Funga la taverna, taverna do meu compadre, fun polo vento e vim pelo aire. Funga la taverna do meu compadre, fun polo vento e vim pelo aire. E come cousa de encantamento, fun polo aire e vim pelo vento. E come cousa de encantamento, fun polo aire vim pelo vento. Oití, tiqui que vas polo aire tu tú, eh? <ride> Vou explodir com isto. A casa e me chique. Vais para o bairro. Estou a virar o ligando. Vale, Podia ser ah. a música de clube no estádio. Foi a taberna do meu compadre. Fui um o vento. Vim para o bairro. Gola! Gola! Pronto, já chega. O Ai, que verdade, barriga de tanto rir. Ai, ai, pois sim, podia, okay. podia. Ai, vale, ai. pois. Emocionei-me, foi. Peço, peço desculpa, não volta a acontecer. Vou ficar muito mais calma e relaxada. Obrigada. É, aqui, isto de falar, de galego, deixa nos malucos, sim. Deixa, deixa. Deixa, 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 deixa. deixa por acaso, deixa. O Rodrigo emocionou. -se. Então, olha, Sim, fazemos assim. isso, isso É fazemos assim. Eu bonito do, do Twitch do. do. do <laughs> Aventura nunca sabes o que pode passar. <laughs> tens de, tens, canta um, canta um, um, as duas frases primeiras e eu canto a seguir a ti, senão eu não me vou lembrar. Vale. Claro. O que passa é que se repetem as duas primeiras e logo as duas seguintes. Então, então canta então, as, as duas, duas primeiras e eu repito. Faz... Ah, vale, vale, okay, perfeito. Okay. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. É pausa, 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 não me toques naquela coisa. Mais ou menos. É pausa, Pousa. Pou, pou. Pausa. É e pausa, e pausa, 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 não me toques naquela coisa. É pausa, pausa, e não me toques naquela coisinha. dixin a A siña. É pausa, pausa, siña, e não me toques naquela coisinha. Não, não, bueno, não sona igual, pero vale. É, é diferente a, a segunda parte. Okay. Pero, a, a, o sonido, mas dá igual. O som, perdão. Ai. Em português seria: Fui à taberna do meu compadre, fui pelo vento e vim pelo ar. Ari. Fui à taberna do meu compadre, fui pelo vento e vim pelo ar. Mas por que Ari? ar? Ar. Mas é ar. Fum pelo ar. Eu ia dizer assim: é, Fui é vi, pelo... É pelo ar. Não. Não, mas, não, não, não. Fui pelo are. vento e vim pelo ar. Mas ar, como ar? A mim explica mesmo, não estou é entrando. Porque não se canta, é, vim pelo vento e vim... Uh, fui pelo vento e vim pelo ar. Claro, pero se é ar, no. é ar. Não, não é ar. Vale, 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 vale. Tu eres português. confia me de ti. Confiamos <laughs> em ti. Boa, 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 boa. Confia, confia. confia. Vale. Vale, por si. Ok, vamos uh, escolher. Como, e como coisa de encantamento. Como é que era? É como coisa de encantamento ah. fui pelo ar e vim pelo vento. E como coisa de encantamento fui pelo ar e vim pelo vento. Vale? É logo? Siga, siga. E pousa, pousa, pousa e não me toques daquela coisa. E pousa, pousa, pronto. E não me toques daquela coisinha. O pronto okay, sabes que dá é que é que é fatal. Eu eu já tenho a de a música... Aqui. O quê? Que o pronto que lhe fatal. Porque rompe tudo. Pois, rasga tudo. Pausa, rasga, pausa. Rasga. pronto. <laughs> e estás a ver. Aqui tens um, uma... Esta música que vocês cantam faz-me lembrar aquelas músicas um, dos tipos duendes. Sabes quem são os duendes? Aqueles pequeninos... Uh, Tipo o Senhor dos Anéis, sim, os Óbitos, claro, claro, claro. os Óbitos do Senhor dos Anéis, sim, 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 sim. que estão sempre contentes. Esta música faz-me lembrar, imagino, os hobbits todos, à volta da fogueira, todos. Ah. Fui à taberna do meu compadre, fui pelo vento e pelo ar. Faz-me e faz estou a ver -se. Não sei se as pessoas também mas faz-me lembrar isso. É, sim, poderia ser fazer uma versão, mas a verdade é que não é muito, muito assim esta <laughs> canção. Logo está que escutar. É, que, por certo, que não são duendes, que são trasnos em galego. É o quê? Vale. Que não são duendes, são trasnos. Em galego, Trás nos. são trasnos. Trás Trás nos. Nos. Podemos ar ar arranjar <laughs> alguma coisa que rime com coisinha e pousa, pousa. Uh... E pousa, pousa, fraquinha. E pousa, pousa a, cois a coisinha, e não me toques naquela coisinha. Não, não. E pousa. Começa uma poeta. E pousa, pousa, fraquinha, e não me toques naquela coisinha. Pode ser sozinha. fraquinha sozinha. sozinha. E pousa, pousa, sozinha, e não me toques naquela coisinha. Vale, vale. Boa. Sozinha, vale. obrigado. Obrigado. Trangala. Não sei o que é mais. Obrigado. Vale. Boa. Pois, ponhamos eh, sozinho, assim, em vez de pronto. Porque pronto é que me rompe aí o esquema tudo. Ah, olha, podia ser azinha a asa dos pássaros. A asa. Mas não pega muito, não? E pousa a... <coughs> Ai. Ai, saúde. Obrigado, santinho. <laughs> santinho? Como santinho, que é que ah, assim, santinho? Santinho. Well, porque uma não pessoa... É que... E olha, no outro dia explicaram-me o porquê. Quando uma pessoa espirra... Uh, antigamente pensava-se nós dizíamos estornuda. estornuda não, é, é vale em galego estornudar A ver estornudar é ah, é, olha, em, em italiano é estarnudire, é mais parecido ah, vale. em português Esbi... é não, espirrar não, vale, não, não vale estornudar, é esbirrar é espirrar estornudar é em castelã, esbirrar ou espirrar já okay. sabia o que hum, me soava raro ah, oh, olha, tenho aqui uma boa. E posa, posa a sardinha e não me toques naquela coisinha. Vale. Pois a sardinha bom. sozinha. Sardinha. É posa, ser... posa a sardinha sozinha e não me toques naquela coisinha. É, também daqui a bocado estamos a escrever um livro de rimas é. aí. Mas olha, sardinha é bom porque vem aí os santos populares. Estamos na altura dos santos. São vale. José, São Pedro, Santo António. Das festas populares que há na sim. rua. Sim, Conheces? Sim. Sim, Lá aí sim, também sim, há. Sim. Sim, Aí sim, também sim, há. Sim. Sim. Estamos quase e comem-se muitas <laughs> sardinhas, portanto pode ser e pousa, pousa a sardinha, e não me tocas naquela coisinha e vou, vou, vou cantar isso nos Santos este ano. Vale, vale, e pousa, pousa a sardinha e não me tocas naquela coisinha. Vale cantar como um trasno assim, fazendo como, assim. como um duende, sim. Não, eles tocam, eles tocam as guitarras, as violas, aquelas violas pequeninas, <laughs> sabes? É iso. Ai, vale, foi iso. Tengo, sei, que nós comemos a sardinha, sobretudo, todo o San Juan, efectivamente, okay. que é este mes de feitos, a festa. São João. O San Juan. San Juan. San Juan. Vale, cantámoslo en português. Ok. <coughs> tu cantas eh... uma e eu canto a seguir. Vale, se, facemos como antes Porque como a primeira parte repítese Logo a segunda xa non, pero facemos así se queres Si, sí, pode ser Vale, a ver é, é só eu comezo começo isto Dabarme tú, comezo A ver, como faz? Ok Fai, pero comece como, eu? como un trasno Fai-me como un tá. Como é que era o ritmo? Fui à é taberna, não é? uma taberna que do meu compadre Fui para a vento, vim para ar Canta essa toda e tu repetes a seguir, é isso? Sim Ou começas sim. tu? A ver, como queres fazer? A mim não me é igual é... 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 <risos> <risos> Começa tu de de Esse... Porque eu sei tocar E assim eu pois, toco pois, e tu toca, cantas toca. Ah eu sim, toco. claro Então bom. Vá, quando tiveste pronto. 6, 7, 8. Fui à a... Bueno, tenho que ir mais lento, é? A... Eh? Porque é português, a ver. Ok. Fui à perna do meu compadre, fui pelo. Vento, e vim pelo ar O quê? É muito lento, tem de ser mais rápido. Por mais muito rápido, <laughs> em galego. Huh? Funga a perna do meu compadre, fui pelo vento, e vim pelo ar Foi em galego. Pero antes non che saía a anterior. E E como, como, como cosa de encantamento, fun polo aire, vin pelo vento... Vale, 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 vou cantar rápido, outra cousa é que o faga ben en que no, en... va, va, Pero logo non me digas nada, vale. Okay, okay. Fui a taberna do meu compadre, fui pelo vento e vin polo aire. Fui a taberna do meu compadre, fui pelo vento e vin polo É como coisa de encantamento, fui pelo ar, vim, é vim pelo vento. Ve é que me salto todo. Pelo vento! É como coisa de encantamento, fui pelo ar, é, é vim pelo vento. É poça, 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 é não me toques naquela coisa! É poça, poça, sardinha, é não me toques naquela coisinha! Yeah! Incrível! Esther! Tá, <laughs> entregue te uma medalha de ouro <coughs> sí, de, vale. de, de, de Duende de Duende de trás de trás não porque cantas muito bem ai sim ó oh. eh, sobretudo agora mesmo que ia a fome de Carozu eh, eh, ia-me saltando todas as palavras e eh, agora cantamos juntos tá bem tu cantas vale. uma frase e eu canto a outra vale <coughs> Então, uh, começas tu em a ser. o canto. No primeiro parágrafo, canto eu as duas primeiras, porque logo repites. Então, canto eu. no meu compadre, fui para o Ai, é logo tu. Entendi? Ok, ok. Entendi. Sim. <laughs> vale. <coughs> Ai. A ver. Olha, cuidado com o Covid. Ai, cala. <laughs> na Free Covid. A ver. Fui á taberna do meu compadre, fui pelo vento e vim polo aire. Fui a taberna do meu compadre, fui polo vento e vim pelo aire. Tu que estás cantando en con portugués? galego. En <risos> <risos> ah, vale. <risos> <risos> non parecía. <laughs> fui a taberna vale. do meu compadre, fui polo vento e vim polo aire. Polo. Polo aire.

Fui a taverna do mio compadre, fui pelo vento e vim pelo Funga a taverna do mio compadre, fu polo vento e vim polo aire. e como cosa de encantamento, fui pelo aree, vim ven pelo vento e como, como cosa de encantamento, fu polo airee, vim pelo vento É poça, poça, posa, e não me toques naquela coisa. É posa, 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 e não me toques naquela coisa. É posa, poça, Sardinha, e não me toques naquela coisinha. É poça, posa, Cisinha, e não me toques naquela coisinha, coisinha. Coisinha, coisinha, bem, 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 bem. vale, vale. Isto não foi nada fácil. Ai, claro, eres tú que lle quere meter aí ritmo. Ai, non, non, é iso que me estou dormindo. Eh, bueno, e a palabra xiña era unha palabra que existía en portugués, galego-portugués, mas actualmente esa palabra é un arcaísmo. Ah. Exactamente. Non o dixen, esqueciñe. Pero sí, tal cual. Grazas por, por recordalo. Sí, exacto. Exacto. Boa, boa, boa. eh, Pero boa. Boa, boa. Que máis? xa cantamos, a falta bailar. Eu tenho, eu tenho ten a bailar. Non, non, agora imos, imos aprender un pouco de... Espera, non me deu tempo a ler. Bueno, eh, a... Esta música que encanta é onde se costuma ouvir. Pois mira, esta, esta canción é da Roda, que é un um grupo galego, é onde se costuma ouvir, pois... En cualquera festa. No, nós cantamos isto sempre. É, é como a qualquer de de Kim Barreiros, suponho, sim. sim é Não sei se vos cantares muito a Kim Barreiros na, assim, na, na, nas festas. Cantar. Nas festas, sim, sempre, sim. sempre, sempre, sempre. Sim, sempre. Que guai! Sempre. Eu também quero. Também Porque quero que cantar. Quero que se cante aqui a Kim Barreiros, mais. ainda Kim Barreiros tem imensas. <laughs> Ele tem tantas, são todas muito giras. estará nos vendo? Pergunta aí de Kim. Ó oh, Kim, estás aí, Kim? está não no WhatsApp. Não, eu não, eu mandei-lhe mensagem há bocado, ele não respondeu. Ai, está passando de nós. Digi Kim, está, que íamos cantar. Mira, só íamos ver não... uma coisa a mais. e logo já por fim cantamos. Mas ele disse o, que. O retrouxe um no garagem da vizinha. Ai, Dios, é que tu não está ele avisou-me que hoje não vinha hoje não... Ele ficou muito contente de nós cantarmos E não sei o quê, blá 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 Só que hoje não conseguia aparecer vale. Deve ter outras Pero... coisas mas, mas eu vou falar com ele a ver Sim, Se numa favor. próxima puntada Ele aparece só para cantar um Ai, dior meu, é que seria tão Era feliz Era muito giro é mas que ele, vou falar com Também, é eu não também vai tocar Se ele vier, também toca Sim? Sí? Sim! Não. É que não me creio, não me creio que vai falar com o Kim Barreiros. Que forte! O que é que lhe vais dizer se ele aparecesse? Não sei, tenho que pensar! Pera, eu, tenho que eu vou pensar fazer... bem, a ver o que te digo? Imagina, eu vou. Espera aí, aí A ver, o que foi? Eu vou fingir que sou o Kim Barreiros, espera aí. Vais punir um papel na cara ou algo assim? Fijo. <laughs> Opa, Kim! Espera, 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 não sou, ainda não sou. Estás divulgando. A ver. Opa, Kim Barreiros! Bem-vindo, boa noite! Boa noite! Tudo bem? Tudo bem? E a menina Esther, como está? Ai, sabe como me chamo? Sim, você é muito conhecida cá em Portugal. Ah, ai, sim, oxalá. até fiz uma luz. música para si. Quem que, que, que fiz uma música? Eu! Que, tu? Sim! A ver, canta-me. Ah, agora não me lembro. <laughs> Mas no próximo. Ah, oh, Deus, Kim. Tchau. Ele teve que ir embora. Mas uh, ele, ele traz... Quando vier, traz uma música para ti. Ai, dije, dije que, que me faça uma canção dizendo... Aster do Digo Chueu. Aster do Digo Chueu, ok. Sim. Sí. Oh, eh, a, a, se... a menina do Digo Chueu. A menina do Digo Chueu. A menina é simpática, acordas-te. Quem que deixou isso o primeiro, no primeiro direto? É Foi alguém Insta... no Instagram. Foi alguém sí. no Instagram alguém no Instagram. Uh, mas olha, uma música uh, do Kim Barreiros para a menina simpática do Digo. Ai, pero, espera, espera. Igual não quero que me façam a canção, porque vai ter doble sentido. <laughs> então igual melhor não Claramente que vai. <laughs> vale, então abordamos visão, não queremos canção do Kim Barreiros personalizada, vale que traga um, que, que traga a cabritinha, que me vale bem olha, se eu tiver tempo eu escrevo a música e, bueno. e vou-te ensinar a música depois tens de saber cantá-la ai, sim, sí, sim, sí, bueno, tá bem <laughs> tá. É, pois nada pois, jo ojalá ojalá fui David. Porque seria muito feliz. Pois mira, ímos ver antes de por fim cantar o retroso do garagem da Vitinha que tinha umas ganas loucas. Que bebes? Outra vez. Uma nos, nos eu dire... uma nos sempre Red Bull, olha. <laughs> Era o Rodrigo que logo não dormes. Eu tenho o copo da Ericeira, Ericeira, que é, é um que é uma zona cá do país. É, costuma-se dizer Ericeira, onde o céu é onde o céu, é, onde o céu é, onde o mar. Onde o céu é mais azul. Acho que é o céu. Ericeira. Espera é. aí. Deixa-me confirmar que é para não dizer mentiras. Ah, vale, ericeira. vale. Ericeira. Pois, Onde men... o mar. Onde o mientras... mar é mais Estou azul. falando fatal. Vale. Onde o mar. Vale. E eu, mentres, vou corrigir-me porque hoje estou falando muito mal, Galego. Muito mal. É, é dormes, não durmes, vale? Perdão. Dormes. <laughs> não durmes. Ok. É, Diz-nos e... aqui, muito boas ondas para sur... surfar é... em Ericeira. Há muitos surfistas que vão para a Ericeira, estrangeiros que, que vão para lá. E portugueses também, muitos, né? é? Um, a Ericeira é muito conhecida, é um sítio muito bonito. Eu estou lá muitas vezes, Sim. porque os meus padrinhos têm casa lá ao lado e então ao fim de semana, quando consigo, vou para lá. E aquilo é muito bonito, muito. É, é faz Eu? Sim. Hum. Não, eu sou péssimo no surf. Ah, bom. Bueno. Eu, eu nem sei se sou péssimo ou não porque nunca provei, assim. Nunca? Não. Ah, não, não. então o Kim Barreiros tem que te levar a fazer surf. Não creio que Kim Barreiros saiba fazer surf, sabe? Kim Barreiros foi, foi campeão nacional de surf. Tu estás me vacilando. Estou a brincar, não sei. não sei Rodrigo, se não me digas surf. isso. Mira, uma coisa que te digo, eu creio todo tudo o que me dizem, vale. <laughs> assim que eu uma sei. coisa, não me vaciles. Não sei, <laughs> Porque não sei eu ia de verdade. <laughs> mas é possível que fa... em Ai. Portugal quase toda a gente faz surf. Todo, todo, todo mundo faz surf, sim? Não, todo mundo não, mas, mas a maior parte sabe fazer. Ou, ou pelo menos já experimentou. Ah. É, um, é um dos eu... desportos que mais se fazem cá. É o de março ou fishing? Surf e fishing. Fui em kayak. Que... Sim, sí, sem nadar, obviamente. Sim, sí, sem nadar, sem bucear, sem fazer volteireta na, na água, sabia fazer o pino. Agora já não sei, não sei se me acordo. É, é, é logo ficha em kayak. É, também estuve em moto d'água mas não sei nada mais. O sea, não... Moto d'água é muito Sur... gira. Sim, sí, muito. É, sabes qual é que é a diferença entre moto d'água e jet ski? <laughs> Como? Há, há dois desportos que cá em Portugal a, a, as pessoas pensam que é o mesmo, que é mota d'água e jet ski. Não sei o que é jet ski. Jet ski, cá é visto como mota d'água, exatamente, jet ski, mas é uma espécie de mota d'água que tu não vais sentado, vais de pé. Ah. É, é mais radical. E mexe. Uh. Vai... É muito giro, muito giro. Que guai. É. Guai, quero volver a ir em moto d'água este ano. Que guai este brau eh, eh, bucear, mergullarse. Vos tamén dicides mergullarse. Mergullar. Ka mergullar. é mergullar. Porque bucear non me queda claro, a ver, os meus trastos, a ver se si me se si me tin. Bucear vale ou non vale? Porque estou vendo buceo mergullo, pero buce... non, non vale, vale. Confirmamos. En galego non vale bucear. Okay. é mergulhar, vale por no -me mergulhar é que estou falando muito mal hoje Rodrigo pois é, então, que eu... então, o que se passa? porquê? É... não sei, estou algo cansa Rodrigo é, é Tás... que não, não estou espabilada então hum, vai ser assim a perola um pouco tens de bueno. beber Red Bull que é não, para... que logo sim que, que eu... não, logo estou a estar amanhã assim <laughs> é como o café Tu gostas de beber café? Gosto, pero não posso abusar, porque tomo como muito doce em todo o dia. Como tome mais? Estou assim. Ai, não. imagina, eu, não eu, pode, eu, é? eu eu consigo beber <laughs> café e ir-me deitar a seguir para dormir tranquilo. Mas é tu... porque o efeito é porque o efeito é diferente, que cada pessoa é uma pessoa. Portanto, deve faz efeitos diferentes. O café não me acorda. O café sabe-me bem porque eu gosto muito de café. Eu bebo muitos cafés durante o dia. E se eu tiver sono e beber um café, não me vai tirar o sono. Vou-me deitar na boa e durmo. Não me, não me puxa. Pois eu nada. nada. Eu... Tu não dormes? Não. Quedo assim todo o rato. Todo o rato não. Todo o tempo. O rato não vale. Mas que mais estou falando? Venha. E vamos aprender algo mais antes de cantar. Vamos. É... E eh, iso, eh, aquí ainda nos quedan varias cousas. Imos co barbo poder. Ok. <coughs> que xa vimos algo a semana pasada, non sei en que era, pero algo faláramos de poder, pero aquí está inteiro o presente. Así que facemos como, como sempre, se te parece. Digo eu como en galego, repítesmo, dícesme como é en portugués, eh, vos así. Vale. Okay. Eu podo. Eu podo. Bem, eu posso. Eu posso. Boa. Ti podes. Ti podes. Bem, tu podes. Tu podes. Ele, ela gostei pode. Ele, ela gostei de, pode. Ela, ela, você pode. É... Ah, bom. Bueno. Sim. sim, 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 sim. Ele, ela, você pode. Ele, ela, ela, você pode. Boa. Nós, nós outros ou nós outras podemos. Nós, nós outros ou nosotras outras podemos. Vale. Nós podemos. Nós podemos. Boa. Que relaxa assim de repente, não? É. Estamos super. Uh, Relaxamos. Podemos, can podemos cantar o um mantra. Nós. <laughs> <laughs> <Nos. risos> a ver, a ver, faz isso, que chele o verbo. Ok. Vós, vos outros, vos outras, poderes. Eles, elas, vocês podem. Oh. <risos> <risos> Boa. parecia parecia umas férias quando os miúdos vão de férias e estão a aprender coisas, né? Não, não sei o oh. que dizes, para, vale. As férias, as, as colónias de férias. Que colónias de férias? Quando é verão Sim. e os miúdos vão passar uma semana... Ah, tipo de acampamento. Pode ser de acampamento ou pode ser de hotel. O acampamento é no Parque Campismo. Vacaciones, diz o Ricardo. Ah, quando vão de vacações. Sim, juntos. Se vão juntos, vão de acampamento. Mas acampamento é tenda. Ou também podem ir sí. para o um hotel. Ah, mas assim, de excursão, assim juntos. Excursão? Rapaz. Pois é Sim. quando vão todos juntos e depois estão lá todos juntos. Parecia isso. É, é. Ah! <laughs> vale, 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 vale. É que eu não havia que férias, era vacações. As é, férias. É, vacações. E cá fazem a colónia de férias que estão tipo uma semana ou duas semanas juntos, em algum lado. Então pa, pa, a nossa feira que é? Nós temos feiras. Feiras cá é onde se vendem coisas. Claro. Então, tedes feiras é férias. Sim. Que guai. Férias, férias é quando não São trabalhas. Sí. Sim. É feiras é quando vais vender. Feiras é quando vais vender no mercado. Vai, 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 vai. Nós só temos feiras. feiras. Ok. É, vale, pois, e vamos no... Vós, vós outros, vós outras podedes. Vós, vós outros, vós outras podedes bem vós podeis Vó, vós podeis eles elas vocês podem eles elas vocês podem bem. eles elas vocês podem eles elas vocês podem sim tá bom tá bom sim sim muito bem Perfeito. Pois que dá-nos outro verbo é logo se que si. Colhe o cartinho, o carro. <laughs> Venha, que já não queda nada. A ver. É a minha ilusão cantar o... Eu tenho que te levar, ele tem que te levar a um, a um concerto. Vais Por com o concerto. Por favor. Por favor. Vale, pero isso isso já está, mira, se si, si me traz aqui a semana que vem, o oh, Kim Barreiros logo já, já nos fazemos amigos, já lhe digo que me invitou a um concerto, já okay, tudo okay. vai fluindo. Tu tratas tudo, okay, ok, ok. Eu só tenho tratado a apresentação. Apresento-vos e está vale. feito. Vale, perfeito. Por bem, então, eu quero... Eu quero... Ti queres... Ti queres... Ah, pero vai me dicindo. Bueno, dicímolo primeiro en galego ou logo portugués. Ok. Vale. El, ela, vostede quere. El, ela, vostede quere. Nós, nosoutros, nosoutras queremos. Nós, nosoutros, nosoutras queremos. Vós, vosoutros, vosoutras queredes. Vós, vosoutros, vosoutras queredes. Eles, elas, vostedes queren. Eles, elas, vostedes queren. Vale, agora dimo tú en portugués. Eu quero. Eu quero. Tu queres. Tu queres. Ele, ela, você quer. Ele, ela, você. ela. Ela. Eu creio que me direi bastante o meu ele, ele, ótimo. ela. Está <laughs> ótimo. Porque tenho que sentir-me portuguesa. Quando me sinto okay. portuguesa sabe, me Ele, ela, você quer. Perfeito. Vale sim. Nós queremos. Nós queremos. Vós quereis. Vós quereis. Eles, elas, vocês querem. Eles, elas, vocês querem. Óbvio. Boa! E agora sim chegou o momento! Ah, agora sim! Ai, bebe, bebe! <laughs> que te vai fazer boa falta! Que é para hidratar, <laughs> até estou pronto para dançar! Tira o carro! Cara, ah. Ai, vou vai. na agora ah, Ponho o carro, tiro o carro a hora que eu quiser. Que garagem, <laughs> é <uma> putadinha, <laughs> que doçura de, de mulher. Desviar. Tiro cedo, boi um a noite. noite que que às vezes, está batendo. Esta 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 estava até muito boa. Que garagem, putadinha. Ponho o carro. ai se vou na punheta no coche, quando vai para casa vou vou punhar o volume cantando. Faz isso, faz isso. É muito bom. Vale. Ok, então vá, vamos frase a frase. A ver, ai! Ponho o carro! Ponho o carro, tiro o carro. Ponho o carro, tiro o carro. Pero não dizias que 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 dizias carro em vez de carro. Que depende. tu, como o Rodrigo, diz carro, para na canção. Põe o carro, tira o carro. carro, ponho o carro, tira o carro. Carro, carro, depende. Às vezes apetece-me de uma maneira, outras vezes de outra. É, então eu uma a aprendizagem, não? É, tu tens que imitar como eu digo. Vale, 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 vale. Ponho o carro, tiro o carro. Ponho o carro, tiro o carro. A hora que eu quiser. A hora que eu quiser. Que garagem apertadinha. Que garagem apertadinha. Que doçura de mulher. Que doçura de mulher. Mul... É, isto é como os olhos. Mulher. Mulher. Não? Ai. Mulher. trai me por o um caminho da, da amargura. Oh, oh. Que doçura de mulher. Que doçura de mulher. Boa. Não me sai. Siga assim, Não, mesmo, tá bom. Estavas para... a dizer bem. Vale, vale. Tiro cedo e ponho à noite. Tiro cedo é. E punho à noite. Aqui quando cantamos, ao contrário da outra frase, o E e desaparece. Tiro cedo, ponho à noite. Ok? Quando ah, cantares, vale. não precisas dizer, que uhum. é para ter a métrica certa. Tiro cedo, ponho à noite vale. e às vezes à tardinha. E às vezes, vezes, à Vezé. tardinha. À tardinha. Estava até mudando o óleo. Estava até mudando o óleo. Na garagem da vizinha. Na garagem da vizinha. Boa. Então eu agora canto. Sim. <laughs> e, e tu repetes a seguir. Sim. Sí. Estás pronta? Sim. Sí. <laughs> Espera aí que eu vou pôr a gravar. <laughs> logo logo sacámos-lo daqui, se queres. É, tá amigo. bem, tá bem, tá bem. Então logo manda-me. Sim, é vai. para, não, para, não, para não fazer. Brava. estás pronta? Sim! Um, dois, três, quatro. Põe o carro, tiro o carro a hora que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo e ponho à noite e às vezes à tardinha. Estava -te mudando... Oh... Não. Não, até <laughs> mudando Não. Estava até mudando o óleo. Ah, não me colhia. Estava até mudando o óleo na garagem da vizinha. Boa. E outra vez. Põe o carro, tira o carro. Tira o carro, que, hora eu, que, eu, que quiser, eu quiser. Que garagem, que garagem apertadinha. Que, que, que doçura, doçura de, de mulher. Tá, Vamos fazer assim. Eu canto. Põe o carro e tu cantas tira o carro. Vale. Ok? Então vai. Põe o carro. Tira o carro. A hora. Que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher, tiro cedo, punho à noite e às vezes à tardinha, estava até mudando óleo na garagem da vizinha. <laughs> Boa. É que, que sabes o que passa? Que é aditiva, porque me dá ganas de volver. Põe o carro, tiro o carro. Na, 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 na. Não pode parar com esta canción. Não dá não, dá, não dá, não para dá. Não Vou dá. chegar à cama e vou estar. Põe o carro, tiro o carro. <laughs> não se me vai da cabeça. Olha, é bom, é bom, é bom. É assim se não tens Ai. pesadelos. Ponho o coche, saco o coche a hora que eu quero. Que garagem apertadinho, que doçura de mulher. Saco o coche. Sim, diz que eu estou. Digo-te, digo-te. Diz, diz. Põe o coche, já falamos do coche, o carro, já está explicado. Saco o coche. Saco o coche. Saco, explico-te. O de sacar, também poderíamos dizer tirar. O que passa é que. Todo todo mundo dice saco. Porque se si dices tiro, vaiche a cabeza de de tirar o coche por un barranco ou así, tira o coche. Tira o coche. Okay, entón, tirar melhor... é tirar, Si, si sí, sí, é tirar. tirar. Eh eh <laughs> Está me dicindo aquí <laughs> para que fora máis simpático, debía ser meto o coche saco o coche. Se. Sí. <laughs> para pa seguir na filosofía de, de, do gran Kim Barreiros. Meto o ah. coche, saco o coche ah, a que eu quero. Fica bonito. Queres facelo así en galego? Quero. Meto o coche, saco o coche agora que, a eu, que eu, quero. Vale, que galaxe, quero... Eh, o de quero, espera, imos ir palabra por palabra. Eh, quero, tamén temos o quero. de quixer pero é o mesmo. É... Case naide usa esa forma verbal. Entón, mellor dicilo en presente de indicativo. Eu quero. Eu é non quero. Eu quixer. Vale. Sí. Que garaxe apertadiño. Apertadiño é... cambia na escrita e... polo doeñe, pero ademais é porque é a garaxe masculino. Entón é apertadiño. Como vos é a garaxe apertadiña. Yeah pois, tá. Isso é esquisito. Que garaxe apertadinho. apertadinho que doçura de mulher. O dozura doçura, a voz dos doçura. Do, dozura. Dozura. que doçura de mulher. É, mulher, é, que, que cambia tamén na escrita. Logo, saco cedo é punho a noite, que A, o noso A, é A mais A. A, o artigo, mais A preposición Bueno, a preposición máis a artigo a noite. Todo iso vai xunto con acento. E o vosso a noite é tamén con acento, pero pa outro lado. Sí. É o acento grave, creo. É... Logo... Agudo. agudo. Ah, é agudo. Vale. Que sí. É... As veces a tardinha, se as tamén igual, estaba mudando o aceite, o noso estaba é con B, o vosso estava é con V, Sim. É... Estava... É... Ah, é azeite. Azeite. Vamos ver. Como... Por que óleo em vez de azeite? Não é azeite, é óleo. <laughs> Era nós é azeite. O, o que é que metes no carro? Gasolina <risos> <Não>. <risos> Mas para, para lubrificar as peças, para elas andarem melhor. <risos> <risos> Ok, mas isso é tipo. É metemos típico. azeite, Rodrigo. Azeite é gasolina. Não, não. Azeite é gasolina. Não, não, não misturado. Homem. O da gasolina foi porque eu sou em Medilé. Dizem essa parbada. Mas, temos azeite. O azeite cá é o azeite de oliva para temperar a salada. Claro, nós também. Sim. É o azeite do coche, o azeite de... de... E quando fritam, para fritar batatas, a batata frita. Azeite fritam... também. Mas não é o mesmo azeite, é outro. Não. É o de... O, o de oliva, de é o de frio. O de... Ah, o de... Sim, o de... O de girassol. girassol. Eu digo-lhe o de frio, espero que sim. Óleo. Óleo de frio. Pero... Ou azeite de fritar aceite Ah, bueno, em português não sei. E que é azeite, tudo. Tudo é azeite. É, o óleo. É azeite? Não. É azeite. Azeite de fritir, perdão, que não é frir. Pois é, que estou parva perdida hoje. Azeite de fritir ou azeite de frigir? É em galego. Ah. Ok. Mira, já está cambiado. Meto o coche, saco o este... coche. Pois é, cantámos-la. Porque cá é essa grande diferença: que é o azeite, é só o azeite <laughs> de, de, de olivas o azeite para temperar a salada para... hum. e depois tens o óleo para fritar e separadamente o óleo para lubrificar neste caso o, o motor o do Kim <laughs> Ok. <risos> Portanto, ok. Vamos lá. Vale. Meto o coche, saco o coche à hora que eu quero. Que é apertadinho, que doçura de mulher. Saco-se de meto à noite e às vezes à tardinha. Estava mudando a sete. Ah! Estava mudando a sete. Ah! Estava mudando a sete na. No, ah, estava mudando a <risos> sete no <laughs> <em risos> <bucles> <laughs> Que medo, pensei que ia estar à noite. Estava. Ah, estaba... <laughs> Estava mudando o azeite no garagem da vizinha. O azeite. O azeite. O azeite. O azeite. O azeite. Azeite. Isso. <laughs> o azeite. Vale, pues fazemos como antes. Sim. Sí. Eh, eh, digo, eu meto o coche, tu saco o coche. Assim. Ok, ok. Venha. Meto o coche. Saco coche. ahora que eu quero que garaxe é apertadinho que, su, que dozura de muller saco cedo met... Espera, que eu estou cantando en galego? Deberíamos tu cantar en portugués e eu en galego, verdade? Ah, é verdade. <laughs> é moi fácil. Ok, ok. Vale, bien. a ver, veña poño o carro saco o coche ahora que eu quiser que gara... ai Ah, Tava a cantar em português, outra vez. Brrr. Vale, eu, tu, mira para para baixo, eu miro por arriba e já está. Vamos aí. É, sim, eu tinha, cada um, eu, tinha um. eu tinha um olho para cima e outro para baixo, por isso é que eu para Sabes pôr os olhos virulhos? Não, o máximo é Assim. Ah, sim. <risos> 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 vale, vale, venha. Põe o carro. Saco coche. A hora que eu quiser. Que garagem apertadinho. Que doçura de mulher. Saco cedo. É punho à noite. É às vezes. Vezes. vezes a tardinha. Vestidos. Estava mudando a sete. A na sete. garagem da vizinha. <laughs> Estava tudo mal. <laughs> tudo vez. mal, Rodrigo. Tudo, tudo mal. mal. Mira, vamos melhor e -me fazer cada um a linha inteira. Ok. son contando eh, a, que aí hai catro liñas en vez de oito. Entón, toda a primeira liña, un, toda a segunda, vale. Ok, ok, ok. Cá en pé. Tú. Veña. Puño o carro, tiro o carro, ahora que eu quiser. Que garaxe apertadinho, que dozura de mollere. Tiro cedo, punho à noite e às vezes, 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 vezes à tardinha. Estava mudando o aceite no garagem da vecinha. Punho o meu tiro o carro ah, hora que eu que eu quiser. Quiser. Ah, podemos Cará cantar chegaram. também assim. Tu cantas, agora tu cantas em português e eu ao mesmo tempo canto em galego. Vale, venho. Bora. Cinco, seis, sete, oito. Põe o carro. Peto o taco o coche, taco coche A hora que eu quero. Ai, é. que me que me a ver. Vale. Uma, duas, três. Ponho cabo, o carro ponho Ai, o carro. Ai, que tem português. Espera, espera, outra vez. Outra vez, outra vez. está é muito difícil, Rodrigo. É. A ver. Mas vamos conseguir. vamos remangar. A ver.

Que garagem apertadinha, apertadinha, que doçura de mulher tiro Saco o dedo e meto noite, a noite, e às, e às vezes à é tardinha, tardinha Estávamos dando azeite da noite da na garagem da, da vizinha Não, <laughs> yeah. não aplaudes no? Não? Foi aplaudes. bom? Oh, acho que foi ótimo Foi ótimo. Mira, eu non dubizo do teu galego. O que pasa é que isto é un Cristo, porque porque claro, cada undición a cousa, entón, un então, um, um pouco loucura isto. Foi giro, foi giro, foi moito giro. Eh, é... ir rematando. Entón, okay. Entón, é... para re... para o repaso final, parece che si eu canto inteira a canción en, bueno, inteira, aquilo chamamos inteira. A anterior estrofa e esta. A estrofa não eh, sí, estrofa, estrofa, que non vale estribillo. este estribilho este, só este este, ok é logo tu galeu ok, ok, ok bem quem vai? Eu. Eu repasso em português e logo tu galego. Vale, okay. venha. Ponho o carro, tiro o carro, a hora que eu quiser, que garaxe no pertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho a noite, e ás veces a tardinha, estava te mudando o óleo, na garaxe da vizinha. Meto coche, saco coche, ahora que eu quero, que garaxe apertadinho, que dozura de mulher Saco cede, meto a noite, e ás veces da tardinha, estaba mudando a sete no garaxe da veciña. Boa, boa, boa. Foi bom. Aqui em base, vai ficar eh, muito, muito. Vai estar muito orgulhoso, Rodrigo. Sim, sí, sim, sí, super. que Pousa, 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 não me toques na minha coisa. Naquela coisa. Pousa, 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 não me toques naquela coisa. É pousa, pousa, <laughs> sardinha, não me toques naquela coisinha. Mas <laughs> não tenho que cantar em galego. Ah, presença. É pousa, pousa, ok. É pousa, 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 não me toques não me toque naquela coisa. Naquela coisa. <laughs> É pousa, é pousa, pousa, pousa xiña, e non me toques naquela cousiña. Veña, dalle pa, para descubrir. Pousa, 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 é pousa, pousa, xinha, e non me toques daquela cousa. É pousa, pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. muito bem ah e agora ir de festa por aí a é, cantar com agora... Barreiros bravo <laughs> aqui. bravo muito, bem. Bem, bravo! Yeah! muito oh, não. bem não sei se decidi. Foi... muito bem muito bem muito, muito, bem, muito bem, bem Rodrigo muito, muito bem. bem eu creio que, que se seguimos usando a técnica da da música e da lírica para aprender que a língua portuguesa, eu creio que que tu podes sacar perfeitamente o Celga 4, e eu eh, não sei <laughs> ou exame de português. Acho que sim. Eu estou pronto. Vou lá ponho-me a cantar e eles dão-me logo o, o diploma. Acho que sim. Muito giro. Giro, muito, muito giro. Vale. Pois vou-te despedir em português, é tu vais me despedir em galego. A ver o que sai daqui, vale. Ok. <laughs> a ver, vou pensar uma frase. Hum. Vou-lhe meter um acho. Olha, al alguém aí nos comentários que me escreveu uma música, uma música não, uma frase de despedida em galego, por favor. Quem nos está a ver, muito caralhudo! Ah. Isso não se pode dizer. É. Vale, eu vou pensar. Ok. Opa, Rodrigo, mas temos que despedir a cá o programa. Mas isso é em português ou em galego? É, é português inventado Ah, ok, então está ótimo, tá ótimo A ver, não sei é. dizer uma frase inteira em, em, em português Tu consegues, tu consegues é, Opa, Rodrigo, por muito que Opa, isto não é português, sabe-lo É verdade, isto é tudo para mascará-lo Não, pode dizer o opa Podes dizer opa, opa, opa. Rodrigo Vemo-nos na seguinte quarta-feira. Boa noite. Ok. Eu, eu tenho aqui alguém que disse para dizer assim: Marcho que tenho que marchar. Ah, oh, ó. Para mim não me chivaram nada. Pero vale, <laughs> sim. Podes despedir-te. assim, é um pouco brusco, pero. Nos, nos, nos vemos eh, próximo Mercores. Vemos. Nos... Vemo-nos Vemo no próximo Mercores. Oh, boas noites, Esther. Estou Estou moi feliz. E vós? E vós na en, na casa tamén estades felices. Estamos aprendendo moito galego. Pero tú? Tu... <laughs> eu non ligo. Eu teimar mérito Rodrigo. Foi eu bom. Li nada. Si, sí, foi foi bon. Foi a Portugal, mas foi bem. Mas eu, eu não li, eu não li. Ai, não, não, claro, não, não, não li. Não. Espera aí, espera aí, tenho uma, tenho uma frase para me despedir, ótima. A ver. Pode ser? Sim. Sí. Vai ser assim: Ponho coche, saco coche, agora que eu quero. Que garagem apertadinho, que doçura de mulher. Querida Esther, nos vemos próxima, uh, vémonos, vémonos. próximo... Vemo-nos, próximo mercores. Uh, no garagem da vizinha. No garagem da vizinha. <laughs> Boa. Vale, foi Rodrigo, foi nada. Obrigada, uma quarta-feira mais, por, por estar aqui conosco, a toda esta ida de, de perola que temos. É, é nada, vemo-nos o próximo mércoles então. Agradeço outra vez aqui. Com que, Ai, con Kim Barreiros, é o que se me esquecía, o máis importante. Vémonos o próximo Mércoles con Kim Barreiros, digo xo eu. eh, e pode, creo que pode ir anunciando xa que o Luns ás 10 estará no reto, digo xo eu, outro Rodrigo, pero este, este é galego. Non eres tú. Okay. É Rodrigo Vázquez, un compañeiro noso da televisión, presentador da televisión de Galicia. Así que nada, vémonos o Luns ás 10 con Rodrigo Vázquez e o, o ás 10 da noite con Rodrigo Paganel. Yeah. <laughs> bueno, Rodrigo, por descansa. É, eh, okay. Descansa de todos e eh, moitas grazas a todos e todas que nos estuvestes saturando e eh, vendo e eh, que nos acompañades cada, en cada directo. E eh, nada máis. Boas noites. Boa noite. Tchau. <laughs> Tchau. Coño cago! ¡Tiro, cago! ¡Tiro, cago a la hora que yo quiser!